place to be. Sim. Aí, Jota. Aí. Let's go, Jota. Uau. Ela vai comer dentro de algumas horas. Pegar aquele japa, nós dois vamos pegar. Representar o Brasil lá legal. A realidade é a seguinte, joinha, pra que ficar nervoso? De ter a vida inteira fazendo essa porra. É igual dar um treininho. A realidade é o seguinte, não brigue na rua. Tá afim de brigar? Treine, vem aqui lutar. É um treininho valendo soco. Só que não é só ele que pode bater. Let's go! Everybody have. No problem. Bora, rapaziada. Bora, cara. Esquece o resto. Vambora. Boa, Margarida. Oh, porra. Everybody waiting for me? Bem, bem. Bom. Fly on the Kawasaki. Sim. Sim, sim. Cachorrão, grande performance, fez a melhor luta da noite. Pô, tá satisfeito com esse resultado, irmão? Tô satisfeito. Foi um ano atrás, quando eu vi aqui ver o Renzo no Pride 8, ele lutando contra o Suco, eu prometi pra mim mesmo que um dia eu ia aqui lutar lá, aqui no Japão, pra honrar meu mestre. E tá aí. Sem esse papo de escolher adversários, já há algum tempo Vanderlei Silva vem se destacando no evento por seu estilo agressivo. Lutando com uma ferocidade fora do normal, o paranaense, que é uma verdadeira encrenca, protagonizou a melhor luta do Pride até hoje e uma das melhores da história do Vale Tudo. Já tá na hora dos japoneses lhe darem o devido valor. Sakuraba que se cuide.